E vamos falar de chuva. É que a previsão do tempo para o município de Aurora neste fim de semana indica variação entre sol nublado, nuvens e pancadas de chuva em alguns períodos. Nesta sexta-feira, o restante do dia deve ter sol entre muitas nuvens, com pancadas de chuvas previstas para a tarde e também para a noite. As temperaturas variam entre 22 e 30 graus. No sábado, o sol aparece entre muitas nuvens durante o dia, com momentos de céu nublado. Já à noite, o tempo deve ficar com o céu mais limpo. A mínima prevista é de 20 graus e a máxima pode chegar aos 31 graus. Para o domingo, a previsão aponta sol ao longo do dia, com aumento de nuvens e possibilidade de pancadas de chuva pela manhã e também pela noite. As temperaturas devem variar entre 21 graus e 31 graus. A previsão é do Instituto Clima Tempo.